dou uma ordem para buscarem um cartão e vocês matam um agente do FBI, que é o sindicato. Nós não admitimos erros. Eu não admito erros. Quero saber quem é o homem desse vídeo. Quero saber tudo. Quem é, a sua vida, onde reside, filhos, tudo, entenderam? Senhores, hoje salvaremos este país. Tic-tac.